Tem um café coado aí, mas aí o bolo daqui, ó. Vou fazer para vocês uma queijadinha de liquidificador, que eu coloco 4 ovos. 2 copos de leite. 3 xícaras de açúcar. 2 colheres de margarina. 4 colheres de queijo ralado. 5 colheres de farinha de trigo. 6 colheres de coco ralado. Eu parto um pouco. Desligo e acrescento uma colher de sopa de fermento. Bate mais um pouco. Pegue uma goma untada e apolverada com nova massa. Vocês vão perceber, é bem líquida, mas tá certo, fica frio. Tudo bem. Eu coloco na forma. Vou passar pelos 180 graus, até a panela sair seco. E fica todinho em cima. Pois esse que é a receita, clica no nome. Olha que beleza! Com café fica daqui. Toda vez que eu como esse bolo, eu lembro do meu padrinho. Beijo, tio! A receita é pra você, hein? E eu adoro. Não sei vocês. Faz um comentário se vocês gostaram. Não esqueça, se inscreve, compartilha, dá um like, se inscreve. Tchau, pessoal. Até breve. Tchau.